You mind taking your shirt off? Não. Ele pode. Sim, pode. Então, vocês querem ver o escroto dele? O áudio está falando para ele que todo mundo está pedindo. Okay. Yeah. Well, everybody wants to see it. Can you do it? Yeah. Yeah? Yeah, you can do it. Go on. Yeah, go ahead. É o homem, olha, é considerado o homem mais forte do mundo. Olha o tamanho. Mas, pergunta pra ele, Richard. Olha os músculos. Quantas refeições ele faz por dia? How many meals do you eat a day? About six. Yeah. Cerca de seis. Seis? Uhum. E faz alguma dieta especial? Come só massa ou só proteína? O que ele come? Special diet. Eat only what kind of food? Chicken, steak, baked potato, rice. Basically it. Protein shakes. Proteína, shakes de proteína, frango, carne. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou propor um desafio para ele. Eu vou chamar duas garotas do auditório e parece que ele consegue levantá-las no braço. Duas mulheres no braço, sim, sozinho. Então, enquanto o tradutor fala com ele, eu dou o meu recado. Vamos ver se ele topa, vamos ver se ele topa. O nosso Mr. Olympia, 1,80m de altura, 150kg. Ele tem 87 centímetros só de coxa. 87 centímetros só de coxa. De panturrilha, mais de meio metro. De panturrilha. Olha lá. A panturrilha dele. Bom, ele diz que levanta duas mulheres. Aqui nós vamos colocar, ó, duas meninas, uma de cada lado sentada. Aqui, né? Como é que vai ser? Tá. Ele diz que levanta duas. A gente vai propor que ele levante quatro. Mas já, depois do intervalo. Nós voltamos rapidinho ao vivo. Agora. Duas meninas do auditório que vão ser levantadas pelo Mr. Olympia. Vai lá, Leminha. Duas. Duas, assim, mais ou menos do mesmo peso. Vamos pesar. Para bater equilíbrio. Vamos lá na balança. Vamos pesar. Estamos aqui no nosso palco com o Ronnie Coleman, que é o Mr. Olympia, considerado o maior fisiculturista, o homem mais forte, maior fisiculturista do mundo. Quantos? 52 quilos, ok. A próxima, vamos ver. Quantos quilos? Aí. 48, tá quase, tá bom. Vamos lá. Ele disse que levanta as duas. Vamos ver se levanta as duas, se conseguir. Vamos pedir que levante. Quatro, hein? Quatro. As meninas posicionam. Vamos lá. Olha, o Ronnie Coleman, ele trabalha no Departamento de Polícia do Texas, dos Estados Unidos. Aqui no Brasil, receberá a homenagem do Garra, vai proporcionar dois workshops. Não é isso, Richard? Perfeito. Olha, as meninas estão posicionadas. Vamos lá? Vem cá, Richard. Fica aqui, Richard. Agora, ele diz que levanta as duas, olha lá. Mas esse homem é grandão, né? Caramba! Gente, o pescoço dele mede meio metro. Aliás, é 51 centímetros. Só o pescoço dele. A hora que quiser. Por favor, Richard. Whatever you want, man. Meninas, segura aí, hein? Vamos ver. Olha que são 100 quilos, hein? 100 quilos. Nossa facilidade que ele levantou. 100 quilos, olha lá. Que é isso? Richard. Oi, pois não. Pera, fiquem aí, meninas. Fiquem. Ai, caramba. Pera aí. Pergunta pra ele se ele topa eu colocar a Rafinha desse lado, a Aline daquele lado, e ele levantar agora quatro meninas ao mesmo tempo. Can we do four, Ron? Oh, yeah. Maybe. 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 Talvez. Why? We'll see. You try? Oh, yeah. Oh, yeah? Ok. Então, vamos ver. Quanto pesa a Aline? Vamos ver. Quanto? 52. E você, Rafinha? 52? Então, vamos lá. Por favor, fiquem na posição. Enquanto vocês se colocam aí, deixa eu dar meu recado aqui do lado. Peraí. Gente, aqui no meio do palco, olha,
Quatro. Cada uma pesando em média 50 quilos, são 100 quilos de um lado e 100 quilos do outro. São 200 quilos. O homem tem que ser. Ô, Luminha, pega essa fita métrica. Não. Peraí, mede aqui. Aqui, Liminha, aqui, o bíceps. Aqui é o bíceps. É. Abre o braço aí pra você. Ele não te entende, fica quieto. I want to chew your nervous. Fica quieto. Não é assim que se mede, Liminha. Deixa eu falar. Fala. Quantos centímetros? Deixa eu ver. Ok. 55. 55 centímetros. It's correct. 55. Ele fala com ele em português. Ai, caramba, tá no choque hoje. Liminha, você não tá medindo certo. Levanta o braço. 1,5 metros, pronto, vai. 1,5 metros. Vamos ver. Rafinha, fica na posição. Vamos ver. Agora que eu quero ver. 100 quilos de cada lado. Ronnie Coleman. O homem mais forte, o maior fisiculturista do mundo. 8 títulos consecutivos de Mr. Olympia de fisiculturismo. What you say? I was actually doing if you wanted to try. Ok. Agora que eu quero ver. Meu Deus do céu! Oh! Caramba! Bravo! Palmas pra ele! Aí, bravo! Olha, chega, velho. O que é? Eu de um lado, você do outro? Please, I want you ao alto. Você deve estar aí, o Gugu. Não. Não, Liminha, você levanta ele e o Júnior. Ele e o Júnior. Aqui. Como? Tá bom? Eu e você. Tá. Vai lá. Please, abaixa. Abaixa. Vai lá. Isso. Ei, Gugu. Não, eu não, é você. Vai, Gugu. Aqui? Nós estamos sendo os homens mais fortes do Brasil. Olha. Vai rasgar as calças da gente. Vai aí. Esse é meu patrão. Olha, eu queria agradecer a sua presença, Richard Júnior, agradecer a presença do Mr. Olympia, Ronnie Coleman, porque realmente é uma coisa super curiosa. Não é a primeira vez, acho que é a segunda vez. Eu queria agradecer justamente a volta ao programa. Foi um sucesso da última vez. Quando voltamos esse ano, né, algumas emissoras queriam que a gente fosse, mas o escolhido foi você, justamente pela graça de termos aqui. Eu agradeço muito. Eu que agradeço. Muito obrigado, viu? Muito obrigado. Obrigado. Olha o tamanho deles, Paulo. Bom, agora chegou a hora, olha.